sou dessa porra. Fala galera, firmeza, Chaparques aqui trazendo mais vídeo bom, galera, mais um episódio do Rolê e Fuga, né, que é o GTA 5 Mods. Então vai deixando seu like, fortalecer, tá ligado, meta de 2 mil likes nesse vídeo aqui, demorou. E mano, a participação aqui é de quem, ó, de quem que é esse Zé Royale que tá dançando, aqui, ó. Ih, rapaz. Tá até escrito em cima da cabeça dele aqui, ó, velho. Galera, é o seguinte, antes de começar o Rolê e Fuga aqui, tá ligado, eu tô anunciando pra vocês aqui a venda desse Gol G7 que foi feito pelo Lucas Motos Garage, tá ligado? Até aqui a placa dele aqui, ó, Motos Garage. Mano, é o seguinte, esse Gol G7 é o único, se eu não me engano, é o único G7 que tem no GTA V, tá ligado? Foi modelado por ele, tá ligado? Ó, o Gol tá bonitão, tá zero, ó. O Vestibunco já comprou pra ele, né, velho? Comprei já um você, azul, né? Lá, ó. Azulzão bonito, daquele jeito, ó. Gol G7, galera, é o seguinte, ó. Esse carro tá valendo, galera, ele bloqueado, do jeito que ele tá aqui, ó, bloqueado. Ele vale R$70, certo? Você vai lá e se você quiser ter esse carro exclusivo no seu GTA, você vai estar pagando R$70. Ou então, se você quiser, se você sabe mexer com modificações como você mexer, tá ligado? Tipo, trocar roda, pôr um somzinho, etc. Você pode estar comprando ele desbloqueado por R$110, tá ligado? E, mano, isso aqui, velho, é uma chance de você ter um carro exclusivo, tá ligado? Quase ninguém tem isso aqui. Na verdade, ninguém tem. Só o Lucas. Eu, velho, que a gente comprou do Lucas, né? Eu paguei 110, que eu peguei a versão desbloqueada pra poder editar. O véio pegou a versão de R$70. E deve ter mais algumas outras pessoas que devem ter comprado já com o Lucas, tá ligado, mano? Mas aí, você pode ter exclusivo, tá ligado? Não é tipo um mod que é liberado pra todo mundo. Então, mano, ó, se você quer ter um carrinho desse aqui, ó, Gol G7, velho, nova geração no seu GTA, vai lá, entre em contato. Os dados do Lucas aí, ó, tá aí na descrição do vídeo. Tá todos os dados certinhos, é só você ir lá conferir. Entre em contato no Facebook dele, tá ligado? Vai no canal dele lá, se inscreve também e fortalece, demorou? Carrinho tá perfeito. Vou mostrar pra vocês aqui antes de começar o rolê, tá ligado? Ô, velho, faz o favor, abre aí o capô pra mim, mano. Olha, nossa, aqui, Deus, ó, meu, viado. Que pra você, ó, abre. Rapaz, a porra. Vou te deitar na porrada, ó, viado. Abre o capô aí, galera, vou mostrar o motor pra vocês como tá filezinho o motor do bagulho, ó. Saca só, mano. Olha isso aqui, mano. Que filezão que tá. Olha aqui. Mano, tá perfeito, ó. Tem os detalhes aqui, ó, da Volkswagen aqui no cantinho aqui, tá vendo aqui, ó? Tem todos os detalhes, mano. A bateria ali. Ó, o fluido do radiador. Tá tudo certinho aqui, mano, ó. Completão o carro, tá ligado? Ó, saca só. Deixa eu mostrar o porta-mala pra vocês verem aqui, ó. Ó o porta-mala aí, ó. Com... Opa, cara, travei aqui. Sai. Aí. O porta-mala aqui. O porta-mala aqui com todos os seus detalhes, ó. Tá vendo, ó? A parte onde fica o amortecedor ali. Rapaz, imagina botar um cara preto aqui, ó, ali, ó. Nossa, ia ficar brabo um cara preto. E dá pra pôr aqui nos cantos, ó. Um falante aqui, um falante ali, as cornetinhas aqui. Ó, fica brabo, hein, galera. Deixa eu mostrar a parte interna pra vocês verem. O carro é totalmente funcional, tá ligado? Deixa eu fechar aqui. Aê. E no mod acompanha também as handling, né? Pro carro ficar bem realista. E o vehicle meter, que é o pra quê? Pra poder funcionar o velocímetro dele. Eu não instalei o... Ixi, apertei X aqui sem querer. Eu não instalei o velocímetro ainda, galera, porque eu tô jogando 5 Reborn. Aí eu vou colocar esse mod aqui como ADD1 depois. Aí vai funcionar o velocímetro certinho. Ele funciona no velocímetro ali, fica com os ponteiros vermelhos, tá ligado? Ó, tudo funcional, ó, acende tudo, tá vendo aí, ó? Olha que da hora, ó. Tudo no esquema. Olha o retrovisor, galera. Olha isso aqui, mano. Vê se pode. Tá filé, filé, filézinho, mano. O carro tá daquele jeito. Ô, velho, olha aqui. Sobe aí, vamos dar aquele rolezinho depois da fuga da polícia, pô. É, não, não em cima do carro, né, ô viado. Não? Não, né, ai, tá tirando. E ó, galera, ó, lembrando, hein, esse carro pode ser seu, hein, mano. Por apenas R$70 aí. A R$70 você pega a versão bloqueada. Rapaz, é o mais barato que eu já vi. Mais barato que, então, o velho comprou rapidinho, velho. Não, que o Lucas anunciou, já pá, já toma aí R$70 na mão. Toma aí na cara, bingola. E ó, pode ser seu, hein, mano, ó, apenas R$70 a versão bloqueada e R$110 a versão desbloqueada pra você poder fazer o que você quiser, tá ligado? Então vambora, ó, rolezinho noturno, tá ligado? Com o goletão chave do bagulho. Não, noturno sim. Não, velho, noturno não, vamos pôr de dia aqui, eu quero de dia poder mostrar os detalhes da criança, ó, de dia aqui. Ó, mandar um recado, ó, pra galera que tem servidor de rolê player, rapaz, vale a pena, bota um golzinho desse exclusivo aí no teu servidor aí, rapaz. Imagina. A molecada jogar, rapaz. Imagina seu servidor roleplay exclusivo com um Gol G7, rapaz. Alô, Sandro, NGG, mão de vaca. Paga nós, mano. Vamos lá, velho. Ó que da hora, galera. Imagina esse goletão baixo aqui. Não, se pá... Não, imagina não. Vamos baixar ele agora, pera aí. Vamos baixar ele Ih, agora. Ih, vai chamar na mola, é? Vou chamar na mola, ó. Na pera mola, aí, então, aqui, que eu vou pegar o maçarico. Pera aí, pera aí. Então vai, vamos vai, ó. Calma aí. Não, não, calma aí, então vai, então vai, então vai, tá original. Eu não aqueci a mola ainda, porra. Então vai, ó. Pera aí, ó. O velho vai chamar no maçarico, hein, galera. Pera aí, rapaz. Deixa eu pegar aqui o maçarico aqui, rapaz, que tá no meu bolso. Vamos ver, vamos ver. Vai, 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 vai baixar. Ó, baixou. Aí. Baixou? Baixou.
Foi? Aí sim, pronto. Aí, que ó. É rápido. Aqui, galera. Dá uma aquecida na mola. Tá baixinho. Vamos ver se não consegue trocar as rodas dele aqui, ó. Peraí, deixa eu ver. Cadê rodas? Deixa eu ver se eu tenho os mods de roda aqui também, né? Olha! Tá olha, de sacanagem. Pai. Olha isso aqui. Mano, olha o goleta G7 de BBS, mano. Pera aí, vamos alterar a cor agora das cores secundárias aqui. Ah, não, é a cor da roda. Pera aí, pá. Mosquei aqui, cor da roda. Tá rosa. E rosa, caralho, velho. Vamos pro branco, galera. Olha aqui, mano. Olha isso, mano. Gol G7 nas BBS. Tá pra acabar, né? Ó, pode ser seu, hein, mano. Ó, R$70, hein, mano. Corre rápido e compra o bagulho, hein. Vamos partir então, velho. Vamos chamar a polícia, papá. Vamos lá, chama os homens aí que eu tô afim de fugir. Eu quero só ver. Fuga da polícia com um carro rebaixado, mano. Tá tiração, velho. É só nós mesmo. Não é que é loucão da vida. Vem cá. Aí, ó. A polícia tá vindo, hein, velho. Ih, velho. Vou falar que eu sequestrou, hein. Não, vai falar que eu sequestrei nada, fio. Ô. Lógico, velho. Ô, Xanaína. Tá de sacanagem? Ó, a polícia tá vindo aí, ó. Ih, fudeu. Nossa, mano. Olha as viaturas chegando na grade. Eita, porra, bala. Nossa, velho. Bala. Calma que aqui é piloto, não é piloto, não. Eita, rapaz, isso é muito ruim. Calma que não vai dar fuga, calma, segura. Vou acelerar com tudo aqui, fião. Ih, rapaz, tá vindo até o Bop. Nossa, o carro tá rodando, eita preula. Eita, tá muito ruim de roda, rapaz. É as rodas gigantes que eu coloquei, mano, tá foda de correr. Ó, a polícia tá vindo aí, galera. Rapaz, mano, ô, velho, mete bala neles, pô. Vai dar merda, meter bala, é? Mete bala, velho, pô. Ah, então deixa que eu vou meter bala então, rapaz. Pera rapaz, aí, mano, tá de sacanagem, mano. Hã? Vai, mete bala aí, mete bala, pô. Pera a viatura aqui pegar, na frente, pegar, ó. Calma aí, deixa eu pegar a marieta aqui, hein? Então vai. Rapaz, calma eu comprei um mano. Tô escolhendo aqui no meu arsenal de guerra. A marieta, cadê? Olha o tamanho do bagulho, é lá atrás, é aqui não, filho. Dá tiro. Cadê, filha da puta? Mete bala, velho, daquele jeito. Toma aí, piada. Vou entrar no beco aqui, hein, ó. Aí. Aí, vambora. Que é bandido, rapaz. Rapaz, que tá foda, mano, tá foda, velho. Ah, as polícia já peidou pra nós, hein. Já, parece que você tá indo embora, mano. Peidou, meti bala eles, será? Ó. Ih, rapaz, ixi, pneu... metendo tiro, rapaz. Pneu furou aqui. Ih, olha lá, a polícia foi embora, cadê galera? Cadê o águia? Vamos derrubar o águia. Vai vendo. Ih, a polícia foi embora, não. Tá aí a polícia. Eita, rapaz. Eu tô com um pneu a menos aí. Cadê ele? Tá chegando, tá atrás aí, ó. Vou deixar o carro original, galera, que é pra poder dar fuga melhor, mano. Eita, calma. Vem, porra. Eita. Bala. Rapaz, tá complicado aqui, truta. Eita, porra. Vamos tirar as rodas aqui, ó. Deixar a roda originalzinha. Eita porra! Mete bala. A polícia tá vindo aí, ó. Vamos colocar mais polícia então, galera, pra poder ficar mais da hora, ó. Bota mais! Aí, ó, tá vindo a grade. Agora fuga com o coleta original, hein? Nossa, mano, tamo fudido, parça. Ó, acho que a polícia não tá vindo, não, hein? Acho que vou colocar nível máximo, velho. Bota véio, logo porque... as 5 estrelas então, vai, aí, ó. 5 estrelas no bagulho, hein? Só pra bacalhar. Nossa, a polícia chegando na grade, olha aí. Eita, furou o pneu. Nossa senhora. Tô metendo bala nele. Olha, furou o pneu daquele jeito, aí, hein. Polícia. Vou reparar aqui pra andar. Vambora. Mete bala aí, velho. Viado. Aí, boa, velho. Furou o pneu de um policial lá atrás, ó. Rapaz, o bagulho tá se frenando. Vai capotar. Vai que eu vou tentar entrar no beco aqui sem saída, velho. Segura aí a manjuba. Segura, eita, rapaz. Nossa, vamos rampar aqui, ó. Segura! Eita! Azeitona é de graça, rapaz! Tamo conseguindo dar fuga, hein, galera? Mas, bicho, rapaz, eita, eu preciso virar aqui. Aqui mesmo, vamos aqui. Ai! Vai morrer, comédia! Caralho, maluco. Vai, que a polícia tá vindo aqui, velho. Nossa, agora tem helicóptero, velho. Mete bala no helicóptero, velho. Cadê o helicóptero? Tá aí, ó. Um na frente e outro atrás, mano. Vamos derrubar, comandante Hamilton. Vambora. Vamos acelerar aqui. Vai morrer, viado. Eita. Ai. Capotamos, velho. Meu Deus, rapaz. Rapaz. Dois helicóptero, rapaz. Olha ali, tá vindo outro ali. Cadê? Tá vindo lá, ó. Bora, te capota essa porra. Nossa, aí, o goleta ficou tudo amassado, velho. Puta que pariu, velho. Vai morrer, polícia. Matei o polícia. Nossa, mano. Aqui, galera. Olha a colisão do bagulho, como que tá frenético. Olha esse aqui, velho. Vem, viado, vem. Derrubar o águia. Bala neles. Vai, bala neles, velho. Ó o comando na frente, velho. Atira na frente. Eita, porra. Atira. Cadê o comédio? Eita. Nossa eita, senhora. Vai morrer, ó. Morreu. Então vai, mete bala. Vem. Eita, preula. Calma. Ó o águia, vou derrubar o águia. Tá que pariu, velho. Vem, águia, filha da puta.
quase atropelei o cachorrinho ali, velho. Quase. Eita porra, o cachorro, não. Você viu? Ó, tem 10 helicópteros atrás da gente. 10 helicópteros? Fudeu então, velho. Meu Deus. Valeu, velho. Vou te abandonar. Falou. Porra, valeu, viado. Então, galera, é isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like fortalecer, tá ligado? Compartilha com seus amigos. Ó, passa no canal do Alan, tá aí na descrição, demorou? E, mano, ó, já sabe, né? Ó, R$70 esse goletão aqui, versão bloqueada, e R$110 a versão desbloqueada. Todos os dados tá aí na descrição, vai lá dar uma conferida, vai lá no canal do Lucas, troca uma ideia com ele, fala que veio pelo Chapax, demorou? E vai que ele faz um descontinho ali. Não sei, né? Conversa direitinho com ele, fechou? Então tamo junto, então, galera. Um forte abraço a vocês. Até o próximo vídeo. Falou! Corre, velho, corre. Vai deixando o like e valeu por compartilhar.